Este é o programa Minutos Quali Vida e neste programa nós vamos falar sobre prevenção de Larry Dort focado na cervical. Para falar sobre prevenção de Larry Dort na região cervical, nós convidamos o fisioterapeuta Pedro Rizzi, que é fisioterapeuta lá do IANSP, né, do Hospital do Servidor Público do Estado. Obrigado, Pedro, pela sua presença. Obrigado pelo convite. Quando a gente fala em região cervical, para quem trabalha, sempre é um lugar de tensão, né, Pedro? Newton, você sabe que, geralmente, grande parte das pessoas aí nas repartições públicas, elas trabalham no computador, numa baia. Então, acaba que vai trabalhar sentado, numa posição que não é ideal para ninguém trabalhar. E por exercer essa atividade sempre manual, acaba tensionando muito essa musculatura mesmo. É uma musculatura que não foi feita para trabalhar com essa intensidade. Como a gente passa 6-8 horas trabalhando, tensiona demais. É muito difícil não ter ninguém no final do dia que não tenha pelo menos uma tensão cervical, né? Sim, e assim, aqui no Brasil, a gente ainda não tem uma tendência, como nos países de fora, de tentar mudar um pouquinho esse paradigma de ambiente de trabalho, né? Lá fora a gente sabe que tem até algumas estações de trabalho que a pessoa trabalha em pé. E até trabalha em pé para diminuir tensões não só na região cervical, como no corpo inteiro e melhorar a parte da coluna também, membros inferiores. Mas a parte da cervical, infelizmente, não tem como. Você, no final do dia, o acúmulo de tensão maior de toda a musculatura é a cervical. Se a gente trabalha a longo prazo... E prevenção, o que seria o ideal para a gente fazer? A gente tem que pensar o seguinte, Newton. Quando a gente está trabalhando, se a gente trabalhar a jornada inteira sem pausa, a gente vai estressar a musculatura. Então, primeiro, pausa. Pausa, eu sugiro de 1 em 1 hora. Se a pessoa, no ambiente de trabalho, puder parar menos, melhor. Mas pausas regulares aí. E também, durante essas pausas, a gente precisa ativar um pouquinho essa musculatura. Porque essa musculatura está numa tensão constante. A gente precisa primeiro relaxar essa musculatura, então aí que entram os alongamentos. E a gente precisa levar o sangue para essa musculatura ficar oxigenada, para limpar essa musculatura de todo o lixo que essa tensão produz nesse músculo. Então tem alguns exercícios de mobilização e de movimentação nessas regiões de pescoço e ombro, que servem justamente para isso, para relaxar a musculatura e para levar o sangue ali naquela região. E quanto tempo precisa para eu fazer esse exercício? É pouco, Milton, é pouco. É tranquilo, se você parar de 1 em 1 hora, eu colocaria aí uns 5 minutinhos para você conseguir dar esse estímulo pro organismo, né? O ideal seria um período maior, mas se a pessoa fizer pausas regulares de 1 em 1 hora, 5 minutos tá de bom tamanho e eu acho que não atrapalha na jornada de trabalho da pessoa. Legal, né? Então você pode mostrar pra gente claro, você faz? Claro, vamos fazer. Você que está assistindo aí com a gente o Minutos Quali Vida vai acompanhar agora uma sequência de exercícios para a região cervical. Vou mostrar para vocês agora, então, 2 exercícios, um alongamento e um exercício para a parte de pescoço, tá bom? Primeira coisa, movimentar o pescoço de um lado para o outro, contando aí 10 vezes para cada lado. Feito essa mobilização, para cima e para baixo, 10 vezes para cima e para baixo. Movimentou o pescoço de um lado para o outro e para frente e para trás, a gente alonga. Se entrelaçou as mãos, segura o pescoço, puxa o pescoço levemente para baixo e conta 30 segundos, forçando, sentindo um leve estiramento e alongamento na região cervical. Contou 30 segundos, vai fazer 30 segundos para cada lado. Então, deixa o ombro cair, puxa o pescoço para um dos lados, sente um leve estiramento na região lateral do pescoço, conta 30 segundos, volta para o centro, faz a mesma coisa para o outro lado, segura um pouquinho, 30 segundos, sempre sentindo um leve estiramento na região do pescoço e volta ao centro. Aí você já está pronto para voltar para sua jornada de trabalho.